Olá pessoal, sou Aline Balbino e hoje vamos falar um pouquinho de bruxismo na odontopediatria. Bruxismo é um hábito parafuncional que ele vai desde o apertamento até mesmo o ranger dos dentes, podendo ser diurno, cêntrico ou noturno excêntrico. São decorrentes da ansiedade e o estresse do dia a dia, variando da situação que a criança é exposta, seja uma rotina muito agitada, brincadeiras que exigem uma atenção maior ou até mesmo dormindo. Etiologia baseada em fatores locais, contatos prematuros, sistêmicos, asma e rinite, psicológicos, estresse e ansiedade, ocupacionais, competição em esporte e hereditários. E ainda pode estar relacionado a motivos emocionais, como a mudança de rotina, chegada de um irmão, separação dos pais ou mudança de escola. Também pode estar relacionado a problemas físicos, seja a má oclusão ou a mordida desalinhada, sendo provocada pelo uso excessivo de chupetas e mamadeiras, associados a distúrbios do sono ou parassonias, aquela criança que fala dormindo ou tem um sono muito agitado. Aqui está com o aspecto de desgastes nas incisais e na oclusal de uma criança que apresenta bruxismo. O diagnóstico do bruxismo na infância, ele é baseado na história clínica e relato dos pais, observando sinais articulares, musculares e dentários. Das estruturas mastigatórias, os músculos são os mais afetados pela dor, principalmente na palpação. Um diagnóstico minucioso e o tratamento mais comum é feito com o uso de placas de mordida, que é feito sob medida para a criança ou estratégias de relaxamento. Obrigada e até mais!